Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando comigo. Ela rebola gostando, só que já deu pra você. Oi, te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. E quem mandou você brigar? Tu foi sentar e entrou legal. E quem mandou você brigar? Tu foi sentar e entrou legal. Pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com um boy de azer. Eu gosto até desse doido, mas tá brincando comigo. Sei que eu rebolo gostoso, quem tá perdendo é você. Te liguei, deve tá ocupadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. Te liguei, deve tá ocupadinho. E quem mandou você brigar? Eu tô sentando pro lugar. E quem mandou você brigar? Eu tô sentando pro lugar. Certo, certo. Por que você tá em outro lugar? Certo, certo, certo. Por que você tá em outro lugar? Por que você tá em outro lugar? Oi, tudo bem? Fala galera, gostaram do vídeo? Com contatinho, ou sem contatinho. Se vocês gostaram, espero que vocês possam dar um joinha nesse vídeo, curtir e compartilhar. Tamo junto, é Peniel Brasil! Pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero, não.